O Shop TV está aqui na RCL Celulares para trazer para você de casa promoções especiais em aparelhos celulares. Gente, dá só uma olhadinha nesse LG T375, aparelho com entrada para dois chips, cartão de memória e Wi-Fi. É completo por apenas R$ 249,00 à vista. Tem ainda o LG C299, que é lançamento, tem entrada para quatro chips e bateria de alta duração, que muita gente busca isso, né? Bateria com durabilidade por apenas R$ 219,00. E o L4, com entrada para três chips Android, câmera com flash, sabe quanto? R$ 494,00. É aqui que você encontra os melhores preços. E a gente vai encerrar mostrando esse LG L7-2. Vem com câmera frontal Android, memória interna de 4 GB. Olha o precinho, R$ 699,00. Tem também várias capinhas para aparelhos celulares. A RCL Celulares fica na Avenida Brasil, entre T5 e T6, ao lado do Banco do Brasil. O telefone 3422-6185. Venha para a RCL você também.